Porém, mas cheguei. Fazer um rolê aqui de pique. Tem mais macho que não, bro. Fala, turma. Beleza? Começando mais um vídeo aqui. Hoje um vídeo totalmente diferente. Tô aqui num test ride da Soul. Pera aí. Dei limpado na câmera aqui. Voltando. Hoje é um test ride da Soul. Tô aqui com a 3R5. Tô fazendo força. A galera saiu mais cedo. Cheguei atrasado. Saí aí de 48 horas de serviço. Vim diretão pra cá. Tô aqui no circuito da Lagoa. Saí lá do pé do morro. Peguei o asfalto e vim pra cá. Aí, ó. Que máquina, galera! Eu nem parei pra ver ainda, mas o que eu tô vendo aqui é que ela tá equipada com o SRAM, acho que é Force, esse ITEP, né? Que é Access, tudo eletrônico, muito maneiro. Não sabia nem como passar marcha aqui, aí consegui já me adaptar. E agora eu vi também que ela tá, acho, provavelmente, uma roda de carbono da Fulcrum. O restante é tudo da Soul de carbono. E o pneu Vitória, bem largo. Olha aí, a roda deve ser bem larga. Então acomoda o pneu bacana, muito confortável. É um pouco menor que o meu tamanho. Normalmente o meu é 56, tamanho L, né? Essa aqui é no tamanho M. Então, vambora. Tentando pegar a turma aí. Enquanto isso, eu vou fazendo algumas imagens. Fazer um ataque aqui na subida. Animal. Aí, galera, acho que achei o pessoal. Que oportunidade está rodando essa máquina. Demorei, mas cheguei. Cheguei. Tô vendo. Percebi de longe. Quer trocar, fazer o teste? Israel na hora, troquei. Não. Eu falei, você pegou muito grande. Pega L agora, eu tinha que pegar da M, pô. Eu peguei essa. Ei. Tem uma aqui. Só troca a roda comigo, beleza, bota essa roda pra cá. Ei, vim voando, hein, bichinho. Vem aqui. Tem que ter quase de média, filho. Pegou a brava, pegou com roda de carbono. Eu nem vi, pô. Essa roda pra cá. Eu só fui pegando, falei, cara, tô atrasado, a turma saiu. Falei, já troca com o Israel ali. Pode ser. Nós no teste Ride Show. É. Essa água adulterada de novo aí, cara. Você não cansa disso não, mano? Já subi na pódio. Vou andar com vocês só por causa do meu adulterado. Peraí. Vou tirar aqui a câmera. Aí, turma. Encontrei a galera aí, ó. Agora a gente trocou de bike ali com o Israel.
quase a mesma coisa, roda diferente, uma de alumínio e agora tamanho 56. Ajustei a altura do cilindro, é top. Bora! Iu! Tá uma máquina aí, ó. Bora, rapaz! Vamos acelerar agora. Como diz Maurício, coisa boa a gente acostuma fácil, né? Rápido. Olha, tá doido, eu vim sentindo uma dorzinha na lombar.
quando fazia força. E teu parceiro esticado. Agora ficou... cachorro. Top. Tipo assim, ali se ajustasse o cilindro tava meio baixo. Se subisse um pouquinho, já ia ficar melhor. É que, é, tipo assim, esse estado de unidão integrada é meio chato por causa disso. Não tem, cara, vai trocar. Que ela, que ela é longa, cara. Ela é meio longuinha. Essa aí tá com cara assim, de ser mais longa ainda. Essa aqui é uma L da Sica. Ela é um pouquinho mais... O quadro é parecido, mas a mesa é mais curta. Você tem uma mesa de 100. Não quero ver o 3R5 não, hein? Eu fiz, eu fazendo uma força ali, o xixi com a câmera do lado, mano. Olha o que é isso, mano. Tem educação não, cara? Um hidráulico eu nunca andei, não. Pô, mas aí tu fez aquele pedalzão lá sozinho? Foi. Deu 185. Mas deu quanto aqui no trilho? Deu 2000 e alguma coisa. Mais ou menos o que, só que eu fiz pra Muriaé. Só que... 800 de altimetria foi até Casimiro, né? 140 km com 800. Aí depois foi 40 km com 1.300, 1.200. Quando ele ficou tudo bom, né? Mas teve mal. Só que da descida tinha. Só a descida. E a volta enganava, pô. A volta deu 40 km, né? 42, sei lá. Foi com 500 de altimetria. É meio que mais, é. Acontece. Engana pra caramba. Uma sacanagem. Fazer um rolê aqui de Sikker, a gravel. Tô aqui testando. Posição diferente. Achei que era mais confortável descer embaixo, né? No drop. Thank you.
Maneiro. Só que aqui, falta mais pra subir que o lift. É? Quem que você vai não subiu um pedacinho, não? Ah, ele? O Israel vai também. Tem um rapaz que vai entrar, não tem? Só tem a bandidagem? Vamos subir aí. Vai. Suspensão faz falta não, hein? Faz falta suspensão. Estradãozinho assim, porra. Começa aqui? Até lá, aqui dá 17,5 de média de inclinação. Mas tem mais macho que não, bro. Tem mais marcha não, filho. Não, mas aqui esse trecho é bem inclinado, tem que dar um alívio. Você tá roubado aí. Queria subir? Ataca o computador! Meu Deus! Sabe o que você tá fazendo pra cá, meu Deus? Ei! Não, não. Olha lá. Coisa de gente doida. Ai. Até lá não entra não, que é furado, hein? Na água não vai não.
Tá doido. Tá doido, a gente se chuta morrendo, imagina você. Asa freio mesmo. E é Gravelator? Ei, o cabritinho também. Hã? Cabritinho também. Tá doido, anda muito. Eu nunca tinha vindo aqui não, bicho. Começou a ter dar uns estalos na minha relação. Eu só escuto a galera falar. Hã? Só escuto a galera falar daqui, mas nunca tinha vindo não. Porra, não chega ali em cima. Não, eu vi, pô. Dá. Fala galera, cheguei aqui em casa. Caraca, que rolê maneiro. Eu rodei aí hoje com duas bikes sensacionais. Eu rodei com a nova Soul 3R5. Uma bike muito ágil, muito rápida. Eu achei ela com um passo muito bacana. Achei também... Eu não consegui fazer um encerramento do vídeo, né? Por isso que eu tô aqui gravando agora. Acabou a bateria, não esperava que fosse gravar duas bikes. Acabou que eu testei duas bikes, né? Enfim, achei uma bike muito bacana, muito confortável, gostei muito. Eu frisei bastante a largura do pneu, que eu achei que ficou muito bacana. Deu uma sensação muito bacana, porque acredito que o aro seja de 25mm. Então deixou o pneu bem acomodado dentro do aro, ficou muito bacana. Tanto na estética, pneu mais gordinho, tanto no conforto. E depois a gente foi testar a Seeker. Cara, que surpresa... Sim, sensacional. Parecia que eu tava rodando com uma Speed, só que na terra. Falei, caraca, já desenvolve muito bem, sobe muito bem. Sendo que a gente tava com uma relação pesada, né? Tava com 40, 42. A gente tentou subir lá uma parede, né? Muito inclinada lá, vocês viram aí no vídeo. Que surreal de inclinação, eu nunca tinha ido lá. E que surreal experiência também. Segura muito o pneu, aderência muito boa naquele pneu da Vitória. Curti demais ambas as bikes. Falei até com o Pablo, né? Que, se não me engano, é o nome dele. Que era o representante da Soul que tava lá. Falei, rapaz, aqui é uma dívida certa aqui de uma maneira muito agradável. Porque que experiência bacana, galera. Ainda bem que eu consegui ir depois de 48 horas de serviço. Emendei diretão lá. Fui, curti o rolê. Então, espero que vocês tenham curtido também o vídeo. Já vai deixando seu like aí. Compartilhe o vídeo com todo mundo. Vai ter mais novidade aí. Amanhã eu tô indo lá pra Itatiaia, domingo, fazer um camping lá pra escalar Agulhas Negras. Então, vai ter vídeo novo aí na área dessa semana. Já é? Então, um abraço, valeu, fui.